Olá, meus queridos amigos, mais uma vez estamos aqui em viagem, eu e Madalena, e dessa feita estou passando nessa rodovia que nos leva também a Poços de Caldas e de repente o que eu encontro na estrada? Mais um pequeno ponto que eu posso dizer turístico, onde nós encontramos a placa e eu já vim desejando que chegasse logo para registrar para vocês mais uma gruta, né? Eu vou dar uma paradinha aqui, vou mostrar lá em cima. Lá em cima tem uma pequena capelinha e eu já vou chegar lá para mostrar lá de perto, num lugar mais do que agradável, cercado por um verde maravilhoso, muito bem cuidado. O pessoal aqui também tem o devido zelo, né? O devido respeito para com o local e também para com quem fez o trabalho, né? Então nós temos uma escadaria, eu vou subir pela direita. O balanço vocês não esquentam a cabeça não, gente, que é normal para essa câmara. Mas aqui tem uma escada que nos conduz ali, vamos ver do que se trata essa gruta. E pelo visto, de longe já percebi que muitas promessas foram feitas, porque eu vejo aqui, ó, bastante estátuas que foram colocadas aqui, quadros, tem até uma malinha que foi deixada aqui, quadros, e vamos ver aqui, aqui dentro tem uma estátua, deixa eu ver se eu consigo encostar bem a lente para vocês verem. Deixa eu olhar aqui se eu consigo. É, tá faltando luz, mas eu consegui. Consegui sim. Tá vendo? Consegui. Quando falta luz, ela faz isso mesmo, é normal, viu? Olha lá. Duas estátuas grandes, né? Algumas pequenas, Nossa Senhora Aparecida. Aqui fora tem, bom, aqui eu já não vou saber do que se trata, gente. Só quem pratica essa fé é que pode colocar nos comentários, que eu não tenho noção. E aqui está esse local, à beira da estrada. Eu vi um rapaz ali embaixo, pessoal, aqui escadaria de volta. Eu vi um pessoal ali embaixo. Me parece que estavam enchendo umas garrafas de água quando eu passei. Eu vou ter certeza ali agora. Olha, mas fizeram uma escada aqui de pedra no capricho, viu? No capricho mesmo. Bem feitinha mesmo. Pintaram de branco. E o branco, quando ele está no verde, no meio do verde, ele se torna bem visível, né? Eu vou dar uma descidinha ali para me ter certeza, mas me parece que eu vi o pessoal parando o carro aqui e enchendo uns galões de água. Deixa eu só ter certeza se eu estou falando que é certo ou não. Porque aqui tem esse pequeno obelisco. Ó, ah, é isso mesmo. Só que eu não estou entendendo de onde que essa água vem, porque aqui tem... Aqui tem uma biquinha d'água, tá vendo? Tem uma biquinha d'água, não tô vendo o lugar que essa água vem. Mas aqui dentro tem água. Quer dizer, água não, na verdade agora não tem água mais, tem uma lama. Aqui também tem. E aqui tem essa bica, mas eu não tô vendo de onde que essa água vem. Aqui por trás não tem nada. Bom, não entendi. Mas eu passei e vi o rapaz com uma garrafa d'água enchendo ali. Como que ele fez isso, eu não sei. Deve ter alguma pedra ali, deve ter algum segredo. Agora, onde está o segredo? Qual que é a pedra que se aperta? Porque aqui eu vi o rapaz enchendo de água aqui, ó. Ou pelo menos parecia que eu estava enchendo. Bom, de qualquer maneira, fica registrado mais esse local à beira da estrada, de Caldas para
a cidade de Poços de Caldas. Um abraço a todos, se inscreva no canal, ative o sininho, dê o seu like, comente e sejam todos bem-vindos ao canal do Cícero e Madalena.